Salve galera, Loud Jock na voz. Hoje eu vou ensinar vocês o jeito certo de fazer uma assinatura mensal ou semanal. Muita gente erra e acaba deixando automático, aí fica renovando todo mês, ainda mais quem faz pelo cartão de crédito. Aí pega o cartão lá, quando vai ver, tá renovando direto. Cuidado com o seu pai aí, sua mãe, não brigar com vocês. A maioria que tá carregando aí são crianças, estão errando. Então vocês adultos já têm mais ciência disso, mas tem algumas crianças que não têm noção disso e acaba fazendo errado. Galera, então preste atenção aqui. Vocês vão apertar no diamante. Vamos ver aqui, ó, assinatura. E a primeira coisa que vocês têm que prestar atenção, pode ver aqui, ó, que tem uma setinha que fica ligado. Se você deixar ela ligada, ó, pode ver as informações que traz escrito assim: quando a inscrição estiver ativa, essa conta irá renovar a inscrição automaticamente. Quando o período da inscrição terminar, se você cancelar a sua assinatura, você precisará aguardar até o próximo ciclo para adquirir novamente. Então, galera, se você for fazer uma recarga aqui pela assinatura, você vai ter que tirar, você vai ter que deixar assim. Que se você deixar com esse vizinho, vai estar renovando todo mês, vai estar automático. Então, deixa assim, ó. Toda vez que você for fazer uma assinatura, deixe assim. Esse é o segredo que eu passo para vocês, o truquezinho aí para não ficar renovando a sua assinatura aí mensal e nem semanal. Quem gostou desse vídeo, galera, dica rápida para vocês, deixa o like e se inscreva no canal.